eu sou César Cardoso, seja muito bem-vindo ao meu canal. Seguindo com o quadro Homenagem ao Artista e atendendo ao primeiro pedido, hoje vou tocar uma música que também faz parte do meu setlist e sempre me pedem nos lugares onde me apresento. Trata-se de um hit mundial que ultrapassou as décadas e até hoje faz sucesso em todas partes. Hoje a minha homenagem vai para George Michael. Para todos vocês, e com muito carinho, Careless Whisper.